Fala galera, sou o André do canal Faz de Tudo Um Pouco. Vou mostrar para vocês um vídeo agora. Gostando, deixa seu like, se inscreva e aperte o sininho de notificações. Vem comigo, um abraço. Bom dia galera do YouTube. Vamos soltar esse amortecedor aqui, esse telescópio aqui. Vamos começar soltando pela roda esses 3 parafusos aqui. Fica aqui para ver o que é. Tá fazendo um barulho muito forte quando passa em lombada, buraco. Então, já soltamos desse lado de cá. Tem esses 2 parafusos aqui, chave 17, soltar. A gente solta essa peça aqui que faz parte da barra estabilizadora e solta o mangote aqui do lado. Vou tirar ele aqui para vocês verem o que está acontecendo. Opa! Retiramos. Aí o que aconteceu? A mola trepou. A mola trepou aí, ó, nessa peça aqui, ó. Batente. Por isso está fazendo esse barulho. Agora vamos ter que tirar. Botar um encolhedor de mola aqui para poder acertar esse batente aqui. Bom, mola encolhida. Agora vamos começar a tirar. Afrouxar agora o batente aqui do amortecedor, tá vendo? Para poder tirar esse copo daqui e acertar. Vamos que vamos. Batente retirado. Agora vamos montar tudo de novo e acertar a peça. Mola estabelecida no local. Agora a gente começa a apertar o amortecedor. Tudo direitinho, suporte em cima. Vamos que vamos. Na hora do aperto, esse batente aqui balança assim, mas pode ficar tranquilo, quando chegar lá na hora a gente acerta. Entendeu? O negócio é estar bem apertado aqui no amortecedor. Beleza? Então vamos que vamos. Essa chave aqui também é 19. E essa aqui é a 4 Allen. Estamos começando a desafrouxar a mola. Lembrando, tem esse pino aqui, não sei se dá para vocês verem. Esse pino aqui, que é uma marca, né, para estabilizar aí a mola. Lembrando dessa peça aqui com a bala e essa aqui tem que estar sempre nivelada. E vamos afrouxar um pouco aqui, um pouco aqui. Então, já tiramos já o encolhedor de mola. Então vamos lá, ó. Perfeito estado. Perfeito estado. E lembrando do nível lá, da valinha lá. Perfeito estado. Agora vamos lá, montagem. Vamos lá, telescópio no lugar. Parafusamos aqui os 2 parafusos. Botamos o estabilizador, né? A travinha, o mangote do freio, né? E lá em cima ajeitamos lá no nível certo e parafusamos aqui. Isso aqui é mecânico. Pneu no local, último aperto, sempre bom. A gente aperta aqui, aperta e serviço executado. Tudo certo, tudo jóia. Dá um like aí, se inscreva no canal e ativa o sininho de notificações. Um abraço aí galera, tchau, tchau.